pessoal, ó nós aqui de novo no hospital. O Gabriel começou agora à tarde e apareceu um monte de manchinhas assim nele. Eu não sei se é alergia do remédio que ele tá tomando ou se... ou o que que é, né? A gente não sabe o que que é. Ontem ele tinha uma aqui e algumas no pescoço e o médico falou que era mordida de inseto. E parecia mesmo mordida de inseto, mas agora apareceu um monte no corpo todo, até onde a fralda pega, então não deve ser mordida de inseto. Vou tentar mostrar pra vocês verem. Tentar mostrar, eu acho que não dá. Ele não tá bem, ele não tá legal, né, Gabriel? É. A hora que der, depois eu mostro. Agora a gente vai ali que eu vou levar ele ali pro médico ver. Tomara que hoje esteja como ontem, assim, né? Pouquinha gente, atendimento rápido, médico legal. Tomara que eu não pegue nenhum médico grosso, chato. Vamos lá. Ó, tem uma no queixo, ali perto da boca, aqui no bracinho, tá vendo essas manchinhas aqui? Ele tá cheio dessas manchinhas vermelhas, assim, pelo corpo. Aqui, ó, deixa eu... ó, aqui, aqui. Vamos lá, então? Retornando agora lá do consultório, saí agora. Hoje eu acho que eu cheguei bem na hora do café dos médicos, porque apesar de ter só duas pessoas na minha frente, levou 40 minutos para ser atendido. Mas a médica que me atendeu foi bem atenciosa também. Assim, pelo visto, acho que eram residentes, porque eram dois bem novinhos, assim. Eu acho que eram médicos residentes, mas atendendo super bem. E ela falou que o que o Gabriel tem é uma doença exantemática. Ela falou que é como se fosse uma catapora, um sarampo, uma coisa assim. É doença exantemática. Ela disse que tem várias doenças que dão febre, que são vírus, que dão febre e manchinhas pelo corpo. Mas o que ao certo que é, eu não sei, eu não entendi muito bem o que é. Eu vou pesquisar na internet. Doença exantemática. Pesquisar no Google. Pra ver o que que é, não entendi muito bem, assim, né, ela tentou explicar, mas eu nunca tinha escutado falar, nunca tinha ouvido falar sobre isso. Então, se não melhorar, provavelmente vai passar pra Helena, né? E se não melhorar, até domingo tem que voltar lá. Eu achei que era alergia ao profenide, mas ela disse que não parece ser alergia. É essa doença aí, começa na cabeça, aí vai descendo até chegar nas pernas. Aí quando chega nas pernas, daí é o contrário, daí vai subindo ou vai melhorando. Até domingo é pra estar melhor. Se não tiver melhor, se continuar com febre, daí é pra retornar ali pra ver o que é, porque às vezes pode, alguma bactéria pode aproveitar que a imunidade dele tá baixa e pegar uma outra doença, não sei. Então é isso, gente. Vamos pra casa.
Ela deu um remedinho pra coceira, porque ela disse que essas manchinhas, essas bolinhas coçam bastante. E eu acho que coçam mesmo, porque hoje de manhã ele tava coçando bastante a cabeça. E tem bastante na cabeça, então. O remédio que ela deu pra coceira é o Igizine. Então eu vou na farmácia comprar mais um remédio. Vamos ver se agora. Agora deu, né? Né, Gabriel? Agora deu de médico, né? Deu de hospital, né, filho? Tadinho, ele tava chorando, ele não gosta que mexam nele. Os médicos pegam ele para começar a examinar e ele começa a chorar. Então vamos lá. Então, gente, cheguei em casa, fui pesquisar no Google para ver o que que era essa tal de doença enquizantemática. E na verdade é roseola. Se ela tivesse dito, ah, é roseola, eu conheço, né? Todo mundo conhece que é roseola, é mais sim, seria mais simples de estar entendendo. Então, que o Gabriel tem a roseola é muito comum em crianças até 2 anos de idade, mas pode dar até os 6 anos de idade. Dizem que depois de 4 anos de idade a gente já adquire imunidade contra essa doença, mesmo que nunca tenha pego na vida. Então é muito difícil um adulto pegar roseola, a não ser que esteja com um sistema imunológico debilitado, que esteja, né, com AIDS, fazendo tratamento com câncer, ou que tem, né, esteja alguma debilitação aí no organismo. Então, mas em criança é muito comum e pode pegar até mais de uma vez. Pode pegar até criar a imunidade, a criança pode pegar roseola. Então, é isso, né? Cuidar, não é grave. Tratamento é esse mesmo, é só cuidar para tomar bastante água, para não ficar desidratado, dar o remédio para febre, para não ficar com a febre muito alta. E é isso, gente. Agora ele chegou do médico e foi dormir, tá com sono, ele tá mais de 1 hora dormindo lá. Tá bem abatidinho, assim, bem chatinho. Tá com o corpo todo pintado, mas ele ainda tá tendo febre. Pelo que eu li, depois que saem as erupções da pele, não tem mais febre, mas ele continua tendo. Se até amanhã é sexta, se até sábado ele continuar com febre, eu vou levar ele no hospital de novo, né? Mas se Deus quiser, logo a febre baixa, ele não vai mais ter febre, logo isso tudo passa, né? E se preparar, porque se é um vírus, provavelmente pode ser que a Helena pegue também, né? Numa dessas, o sistema imunológico da Helena seja mais forte, não sei. A Helena, ela come mais do que o Gabriel, né? Come melhor, se alimenta melhor, pode ser que ela tá ela ali. Pode ser que ela seja um pouquinho mais forte para essas doenças. Gabriel, talvez tenha pego uma gripe, já pegou isso junto, não sei. Mas enfim, gente. Tudo tranquilo, tudo sob controle, agora é só esperar esse negócio passar aí.